Time Mania, sorte está no ar para os apaixonados por futebol. Gente, na Time Mania são sorteados 7 números e um time do coração. Se você tiver de 3 a 7 acertos ou acertar o time do coração, você ganha prêmio. Hoje o sorteio do concurso 1815 da Time Mania, o prêmio estimado está acumulado em R$1.500.000. O valor exato de premiação será divulgado após o rateio entre as apostas vencedoras dos prêmios fixos. Tudo pronto? O globo número 4 devidamente preparado para o sorteio da Time Mania. Conforme falamos, deste globo serão sorteados as 7 dezenas da Time Mania e em seguida o globo será reabastecido novamente para o sorteio do time do coração, que possui o mesmo universo de números da Time Mania. Bolas já posicionadas, podemos começar? Boa sorte para você que apostou. Vamos lá? Valendo! Globo recarregado, embaralhando 80 bolas numeradas de 0 a 80. Começando o sorteio da Time Mania, estamos na torcida, boa sorte. Bola rosa número 36, rosa 36. Você ganha a partir de 3 acertos, hein? Fique atenta, fique atento. Bola rosa número 06, rosa 06. Time Mania, com sorteios às terças, quintas e sábados, sempre a partir das 8 da noite. Bola marrom, número 44. Marrom 44. Foram sorteados 3 números, faltam 4. Loterias Caixa, já pensou? Bola vermelha, número 31. Vermelha 31. Calma, você ainda tem chances, esse prêmio pode sair para você. Estamos na torcida. Bola amarela, número 62. Amarela 62. Ainda faltam 2 números. Bola rosa, número 26. Rosa 26. E agora vamos chamar o 7º e último número da Time Mania. Bola amarela, número 12. Amarela 12. Vamos conferir? As 7 dezenas sorteadas no concurso 1815 da Time Mania. Confira comigo. Os números sorteados foram 36, 06, 44, 31, 62, 26 e 12. Auditores, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Primeira etapa da Time Mania realizada, validada. Agora a Tainara, nossa garota da sorte, e o Diogo, nosso colega da Caixa, conforme explicamos, vão reabastecer o suporte em cima do mesmo globo, ou seja, do globo número 4, recolhendo as bolas sorteadas na Time Mania, colocando-as no suporte em cima do mesmo globo para o sorteio do time do coração, que possui o mesmo universo de números da Time Mania, sendo que, ou seja, 80 bolas numeradas de 0 a 80, e sendo que cada número corresponde a um time de futebol, conforme a tabela de times exposta no nosso telão de LED. Você conferindo cada detalhe por meio da nossa transmissão ao vivo, direto aqui do Espaço da Sorte, na Avenida Paulista, em São Paulo. Tudo pronto? Você tem mais uma chance de ganhar na Time Mania. Globo ligado! Boa sorte para você! Tainara se aproximando, ocupando seu lugar novamente. Muito bem, vamos lá? Sorteio do time do coração. Bolas posicionadas. Valendo! Globo recarregado, embaralhando 80 bolas numeradas de 0 a 80. Estamos na torcida, boa sorte para você. Bola preta, número 37. Preta, 37. E o time do coração é Figueirense de Santa Catarina. Figueirense de Santa Catarina é o time do coração. Auditores, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Sorteio da Time Mania realizado, validado. A sorte estava na sua aposta. Após a apuração, você poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou se o prêmio está acumulado acessando loterias.caixa.gov.br.